A nossa memória permite-nos armazenar informações e também recuperar essas informações quando necessitamos. Ela é essencial para nós e para a nossa sobrevivência, mas não é perfeita. Nem é uma cópia exata das nossas vivências. Aquilo que lembramos é o significado que nós damos aos acontecimentos, ou seja, o que guardamos na nossa memória é a nossa própria interpretação e reconstrução das situações e não as situações em si. Falsas memórias são um dos tipos de erros relacionados com a memória e consistem em recordações que nós temos sobre algum acontecimento ou situação passada a que assistimos ou algum lugar que visitámos e que temos a certeza que ocorreram como lembramos, mas eles não ocorreram exatamente da forma como nos lembramos. Mas atenção, uma falsa memória não é uma simulação, uma vez que a pessoa não tem intenção de mentir. Quando fala sobre a situação e explica como ela aconteceu, a pessoa efetivamente está convicta que está a dizer a verdade, que viu ou presenciou exatamente como explica. Um estudo bastante ilustrativo das falsas memórias e de como nós temos tendência para reconstruir os acontecimentos do passado é o de Loftus e Palmer, realizado em 1974. As pessoas que participaram neste estudo viram um filme onde ocorria um acidente de automóvel. Todos viram o mesmo filme e, no final, respondiam a questões sobre o vídeo. Porém, um grupo fizeram perguntas tipo a que velocidade circulavam os carros quando se esmagaram um contra o outro. Enquanto que outro grupo não falaram que os carros se esmagaram, disseram apenas que se tocaram. Uma semana mais tarde, os participantes voltaram a responder a questões sobre o que tinham visto no vídeo, tendo sido perguntado, por exemplo, se tinham visto vidros partidos no chão. 32% das pessoas com quem tinha sido usado o verbo esmagar respondeu que sim, mas no grupo onde tinha sido usado o verbo tocar, apenas 14% respondeu que sim. E num terceiro grupo, o de controlo, que não tinha recebido perguntas sobre velocidade, apenas 12% respondeu que tinham visto vidros no chão. Uma das conclusões deste estudo é que as pessoas deduziram que havia vidros no chão porque seria normal isso acontecer num acidente automóvel, sobretudo num acidente grave em que os carros se esmagaram. Mas, na verdade, não tinha sido mostrado vidros no chão. As falsas memórias podem surgir de uma forma espontânea, através de, por exemplo, processos dedutivos, mas também podem ser sugeridas de uma forma deliberada ou acidental. Fatores como sugestões que sejam aceitáveis, como na experiência que vimos anteriormente, onde foi sugerido que os carros se esmagaram, a repetição frequente de uma sugestão, algo que alguém que seja uma fonte confiável de informação ou que seja uma autoridade nos possa dizer, e ainda tempo de exposição muito reduzido às situações, já ter passado muito tempo desde a altura em que, por exemplo, assistimos a algo que agora tentamos lembrar, ou não termos tomado atenção a certos pormenores por estarmos distraídos ou nos termos focado em um aspecto específico, e acontecimentos posteriores que nos possam confundir. Todos estes aspectos favorecem a formação de falsas memórias. Mas afinal, quem é mais suscetível de formar este tipo de erro? A investigação tem sugerido que pessoas que sofreram algum tipo de traumatismo, lapsos de memória, pessoas com traços de personalidade dissociativos ou têm algum transtorno dissociativo e as crianças são as mais suscetíveis. Mas a verdade é que todos nós estamos sujeitos à criação de falsas memórias ou até podemos dizer que todos nós já as temos, pelo menos algumas. Se chegarmos à conclusão que afinal um episódio da nossa infância não é exatamente igual ao que lembramos depois de falarmos com algum familiar, isso não é grave. Mas e se estivermos a falar de uma situação em que temos de testemunhar acerca de um crime que presenciamos? Aí a situação é mais complicada. A prova testemunhal é ainda hoje muito importante no sistema jurídico. Mas será que podemos confiar nos depoimentos das testemunhas, visto que aquilo que elas lembram são apenas representações aproximadas das situações? Podemos dizer que sim, utilizando para isso algumas estratégias. Por exemplo, cruzar informações de várias pessoas, se isso for possível, a utilização de provas científicas das mais diversas áreas e também a utilização das chamadas entrevistas cognitivas, que são estruturadas e pensadas de forma a maximizar a recolha de informação válida durante um interrogatório e minimizar a formação de falsas memórias.